Senhor de 65 anos foi atropelado na Avenida Pedro Taques, com Rua Rio Grande do Norte, Jardim Alvorada, no final de semana. O atropelamento foi por volta das 22 horas de domingo, quando o senhor atravessava a via e foi colhido pelo veículo Peugeot, do qual o condutor prestou todo o socorro necessário, acionando inclusive o SIAT para atendê-lo. A vítima teve as duas pernas quebradas, para ser mais exato, os fêmures. Situação crítica, segundo o socorrista e médico que atenderam a ocorrência. Está gerando alguns cuidados necessários aqui no hospital, possivelmente vai para a UTI. Com algumas fraturas importantes, ele teve foi um atropelamento de monta importante, gera alguns cuidados aqui na parte de Santa Rita. Um senhor de mais ou menos 64 anos foi atropelado por um carro, onde sofreu fratura bilateral, né, nos dois lados do fêmur, né? A gente trouxe ele aqui para o Hospital Santa Rita, onde vai passar por raio-x e provavelmente vai passar por duas cirurgias bastante delicadas. Pela idade dele, doutor, é perigoso, né? Exatamente, né? O paciente estava, pela sua idade, 64 anos, e também a fratura aqui de dois ossos bastante grande, né? Onde sangra bastante, ainda a expectativa fica bastante grande ainda para ver qual que vai ser a recuperação desse cidadão. Sargento Totes, da Polícia Militar, responsável pelo trânsito nesta ocorrência, fez os levantamentos devidos para repassar a perícia. Segundo o condutor do veículo, foi pego de surpresa. O cidadão, segundo ele, aparentava estar utilizado. Ele não tem certeza, mas pela forma em que foi, ele deduz isso. E a pessoa não atravessou na faixa, né? Inclusive lá no desenho, eu vou fazer questão de colocar, porque a faixa bem próxima, ele utilizou um meio aí que não deveria. Deveria ter passado na faixa certinho e ele não fez isso. É que a gente esteve reparando lá, o condutor, ele também parou e prestou socorro também, ajudando, chamando a polícia e o bombeiro, né? Não, o rapaz é responsável ali, se vê, não tem vestígio de frenagem, nada. Então foi subitamente, entrou na acontecimento, né? Acontecimento sem aí chance nenhuma do motorista evitar o acidente.